Deus vai te dar o favor dele, Talvez alguns aqui que eu já
vivendo uma situação que você não gostaria de estar vivendo. Passando por um problema que você não gostaria de estar passando. Vivendo uma situação que você não gostaria de estar vivendo e nem enfrentando essa situação. Eu não quero mais falar. Eu não esperava mais ele ser novo. Eu não gostaria, mas ele estabeleceu lá. Se você olhar na Bíblia e você perguntar se não é, está confortável, do lado de fora, não tivesse uma tempestade Daniel, está gostando onde você está aí nas costas? Se você quer ficar aqui lá, Paulo,
E fala com a casa. A casa foi o pior rei sobre o Senhor. Já casou-se com o Jezebel, filho do rei de Sírio. Onde o livro. E Jezebel trouxe da sua cultura. Como que aconteceu? Uma aula, uma morte, um pouco de dor. E junto com ela, então Elias, quando chegou perto do horário de sacrifício da casa, de quando chegou perto do horário de sacrifício da tarde, do horário de sacrifício na parte da tarde, ele disse: quando você conhece a Deus, você sabe. Jesus morreu exatamente na hora que ele saiu da casa. Ele foi um dia de terra. O próprio animal ora a Deus. Mas foi aqui interessante. Ele disse: Senhor, responda com fogo. Para que saibam que aquilo que eu estou fazendo não é coisa minha, mas uma ordem. Não foi um negócio da cabeça do meu dia. Olha, para que se conta com fogo, e aí, então,
Eu vou falar para vocês, queridos, quando a gente está num lugar indeterminado, parece que a nossa missão é quando a gente está num problema, numa situação, alguma coisa que a gente não gostaria, mas está atravessando, um momento difícil, uma luta, que você não sabe o que fazer. Parece que a nossa visão única de Deus sabe. Nós começamos a entregar as coisas no bolso. Se a palavra parece que sai da nossa mente, sai do nosso coração, nos esquecemos das suas promessas. Nos esquecemos de tudo que Deus fez na nossa vida. Nos esquecemos de tudo que Ele prometeu que irá fazer na nossa vida. Quando nós estamos diante de pressão, parece que acontece. Se eu estava com os olhos como aquela mulher, aquela mulher que tinha matado, e aí então ele age dessa maneira, começa a temer, mas ele se foi. Agora eu pergunto: será que nós não faríamos a mesma coisa? Quantas vezes, quando nós esquecemos daquilo que Deus já fez na nossa vida, esquecemos das suas promessas, esquecemos dos seus planos para nós, esquecemos dos nossos filhos já está determinado. Que a nossa vida não põe na mão do rei, da rainha, do governo, põe na mão do grande poder, que a gente também esquece. E o que é isso, filha? A vida é muito difícil. Eu não sei o que é isso. Não sei o que é isso. Agora, está bem. Não é claro que Deus conhece essa história. Que nós éramos jovens e poderosos. E
Thank you.
que Deus é muito Claro que não, meu irmão,
Deus está aqui, Ele quer ajudar nessa noite.
Thank you.
Tu pode não estar totalmente atento, mas a palavra está aqui, que é fogo. Porque você não sentiu totalmente. Se você está aqui, é porque ainda há o futuro. Se você está aqui, é porque ainda há esperança. Se você está aqui, é porque Deus ainda tem o fogo. Não se esqueça disso. Deus não desistiu de mim, não vai desistir de você. E olha o que ele diz no verso 9. Eles que creem a palavra do Senhor. Esse dedo aqui é um dedo muito especial, usado pelo Espírito aqui do tempo. Ele é diferente daquele tempo de vai, fala com a casa, vai estar vivendo de Cristo. Vai estar de uma diferença. Esse dedo que veio a voz do Senhor é um dedo diferente. Porque o homem chega a dizer que a presença da segunda pessoa, ele diz que ele não ouve o som da voz de Deus perguntando o que é que você faz aqui, Elias. É como se ele estivesse diante de alguém que falasse o que é que você faz aqui. Thank you.
Thank you.
Deus,
Para a glória, para a honra, para a